E aí, galera do canal do Link, beleza? Hoje eu vou fazer pra você um piercing de sobrancelha aqui assim, ó. Ele é na diagonal mesmo. Ficou legal pra caramba, tá? Já vai assistindo o vídeo aí e falou! Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. E aí galera, gostou do vídeo? Já se inscreve nas redes sociais que aparecem aqui no canto da tela, tá bom? Já vai deixando aquele like, me ajuda bastante. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, ativa as notificações. Falou!